Piolín. Gente, eu ia dar fumo nele por ter quebrado o negócio. Mas ele tá usando o negócio pra se coçar, gente. Como que a gente dá bronca nele, gente? Como, gente? Olha aquilo ali, gente. Como que a gente dá bronca nessa criança, Zezé? Oh, meu Deus do céu. Olha aquilo ali, gente.